Nossa, tem um problema existencial. Pois é, é meio assim. Mas enfim, essa aqui é a Casa Barcaça, quase tudo aqui é reciclado, é um caso de experiência, é um espaço para eventos culturais, festivos culturais também. É um espaço que está aberto, quem gostou, quem quiser desenvolver algum trabalho aqui, me procure, eu sou Mingau. Estou aqui representando o Barcaça. O Barcaça não sou só eu, o Jolly do Barcaça por aí, a Val, que está ali na cozinha, a Josi, a Carol Penido, que está em Belo Horizonte. E na verdade é um coletivo e vocês estão convidados, quem quiser participar, participe. E o Barcaça, nesse processo todo aí, está se lançando hoje como uma editora, é o primeiro livro. A gente já edita fanzines, enfim, já mexe com literatura há muito tempo, mas esse é o nosso primeiro livro. O bacana de ser o primeiro livro é o seguinte, esse livro aqui, que é vermelho, mas que a mídia noticiou como um livro verde, porque esse livro, cara... Eu ouvi essa piada só 428. Esse livro aqui, tá? Ele é o seguinte. Primeiro, ele é o primeiro livro de nós que pode ser considerado um livro verde. E na última capa está explicando por quê. A tinta é feita à base de soja, não poluente. O papel é reciclável, com certificado de origem. Enfim, alguns processos que já são obrigatórios na Europa foram tomados, foi feito numa gráfica em São Paulo e, bom, tem o ISO, um certificado, que é o ISO 4001, que é o que certifica que esse livro ele é o menos poluente possível, ou seja, esse livro aqui ele foi feito com o mínimo de impacto possível, é o primeiro livro em Divinópolis verde. E também é o primeiro livro em Divinópolis que tem uma licença internacional chamada Creative Commons. Commons. Enfim, o que significa essa licença? Significa que o copyright vai pra puta que pariu, saca? E vocês podem plagiar e piratear sem se tornarem ilegais com isso. Vocês podem reproduzir esse livro em qualquer suporte, de qualquer forma, em qualquer quantidade, ao bel prazer de vocês, desde que isso não seja com intenções comerciais e de que esses três jovens escritores talentosos sejam citados. Além disso, vocês podem também perverter o livro, porque é uma licença... É a parte mais legal que a gente quer que aconteça. É a parte mais legal que hoje vai acontecer já, dentro em breve, mais ou menos. Né? Aí que é o seguinte, o que vai acontecer, o que acontece é, não gostei do final do livro, tem um blog, posso mudar o final e postar no meu blog. Posso fazer um filme, posso fazer um documentário ficcional, posso fazer eu posso fazer com dois personagens, por exemplo, que não se conhecem, não se conheceram no livro, se conheçam, se casem, um mate o outro. Ou qualquer coisa assim. Estou falando mate o outro porque o conteúdo do livro é bem... É bem punk. É assim, quando o Cochise falou comigo sobre o livro, o conteúdo do livro, que era um livro inspirado no Frank Miller, inclusive aqui nessa casa está rolando as imagens do Sin City, que é uma das inspirações para esses três aqui. Eldorado é uma cidade fictícia, né? E extremamente violenta. Todas as ruas são repletas de prostitutas e gangsters. E essa coisa toda, gente, que, enfim, resolveu escolher fizeram algumas escolhas mais extremas, né? Mas eu já estou entrando numa coisa que é eles que devem falar. Então, essa aqui é a Bárbara Rocha, a Silvinha, o Cochise, o Felipe. São três autores. Muito novos, né? Acho que o Cochise é o mais velho, tem 27 anos. Enfim, são verdadeiras promessas assim, da cidade, né? Tomara que sabe, sejam sempre artistas, sejam sempre corajosos como estão sendo. Antes só de passar a palavra para eles, eu só vou agradecer aos nossos nobres patrocinadores. A padaria Pão Caseiro, que é a melhor padaria da cidade, e não é porque nos apoia, eu ainda nem nunca vi e tal. Sabe? Mas é realmente, putz, é uma tentação aquela padaria. Tem uma coisa muito legal, tem uma pizza fabulosa. É uma pizza da padaria Pão Caseiro. Enfim, a Pão Caseiro, que é quem tá dando os quitutes, que mais tarde a gente vai convidar vocês a degustar, né? Junto com café e... A cerveja nós não temos hoje, cara, mas... Tem que dar azeitão. Fica pra próxima. E também a Boutique do Livro, que é a melhor... Eu ia falar que é a melhor livraria da cidade, mas eu considero como a única livraria, porque as outras são até piadas perto. Né, Daniel? Eu tô falando que é a melhor da região.
Mas eu não vou estar mentindo também, não. Esse combinado era só falar que era melhor. Gente, o tipo de livro é melhor, onde inclusive pode ser comprado o livro, que custa R$25. É o que torna a melhor. Bagatela de R$25. Né? É, não, agora falando sério, cara, Boutique Livros, esse é o terceiro café literário que a gente está fazendo, é a terceira vez que o Boutique Livros está entrando apoiando a gente. É, além da simpatia que a gente tinha recebido lá, você vê que tem pessoas como Thaís Rodrigues, a Thaizinha, trabalha lá, pessoas maravilhosas, assim, a figura do Daniel também. Cara, sempre apoiou muito a cultura, tem uma editora, só livro bacana também, são livros infantis, a Gulliver. A livraria não é o lugar que vende livro, porque você tem um monte de papelarias que por acaso vendem livros na cidade. É, ou internet. Livraria é outra coisa, e livraria em Divinópolis, a boutique é a única. Espaço pra você ir, pra você olhar livro, que você pode ficar lá e não, livro. Lugar gostoso, você é bem recebido, sabe? Ambiente bacana. Fala sério. Tem balinha. Gente, em breve a gente tenta fazer alguma primeira experiência nesse sentido de Creative Commons aqui nessa casa. Daqui a pouco a gente toma um café. No momento do café, eu vou pedir para vocês ficarem à vontade para se manifestarem no sarau de palco aberto. Quem temos aqui é o... Cadê o Prisma Celeste? Sai fora, né? A gente tem algumas pessoas que escrevem aí e tal, enfim. Quem gosta de algum autor, quiser, a Cíntia que tá aí é uma puta declamadora e tal. Não declamadora puta, tá, Cíntia? Entendeu? Acho que muita gente que gosta de literatura, quem quiser cantar, declamar uma poesia, tocar alguma música, enfim, fazer um bundolelê. No momento do café, é esse momento, fiquem à vontade. Vou passando aqui. Oh, valeu demais, Vidioli. Tamo aí, cara. Editora Barcaça, puta sonho, né, cara? Muito tempo que a gente sonha com isso já. E, gente, é muito legal vocês estarem aqui, mas tenta adquirir o livro, cara. Na boa. Além de tudo, ajuda a gente, cara. Estamos fazendo um suando, um esforço. Ah, o Prisma Celeste vai falar um conto dele hoje, né? É Os Filhos da Puta que chama o conto. É. Enfim, experimentem entrar no mundo de Eldorado, gente. É muito bacana. Eu vou passar aqui para os autores. Eldorado é... Valeu. Eldorado é, antes de mais nada, um cenário. Há uns 4, 5 anos atrás, quando eu e o Felipe criamos a cidade, a gente pensou exatamente nisso, é um cenário onde várias histórias podem acontecer. Eldorado é um pretexto. E para esse pretexto funcionar, a gente precisa que esse cenário leve as pessoas além. Porque a mesma matéria que faz os santos, os mártires, os anjos, é o que faz os devassos, os demônios, os criminosos. Porque a mediocridade não é boa e nem má, e a maior parte do mundo fica naquela mediocridade. Não é ruim o bastante para você dizer que é ruim, mas também não é boa o bastante para você se admirar com aquilo. Só no ambiente onde as pessoas realmente vão até os extremos, você consegue realmente distinguir essas cores. Porque entre os 50 tons de cinza dos mais vendidos atuais, eu acho que olhando no mundo razoavelmente, você vê uns 10, todos eles no centro da faixa, todos eles assim, sem nenhum extremo, quase indistinguível. Não é nem muito escuro, nem muito claro, nem muito bom, nem muito ruim. Eldorado é uma cidade que pretende levar mais para o escuro, mais para o claro, perceber as diferenças. O livro abre e fecha com um chamado: bem-vindos. Percorra Eldorado, construa o seu quarteirão, faça o seu trajetório, a sua esquina. A casa é sua. A parte mais interessante que eu acho no projeto, assim, é que ele é colaborativo, ele não é nosso, não é só nosso, a gente tem só um pedacinho dele, assim, a ideia é
querer que as outras pessoas também participem, sabe? De abrir pro mundo, assim. É só um pretexto, é só um lugar e as outras pessoas também podem criar histórias que se passem em Eldorado, que se passem com as pessoas de Eldorado, que tenham as mesmas características e tal. Eu acho que essa é a parte mais legal do livro, assim. Foi o que mais me motivou até a participar, porque ele é colaborativo. A ideia é que ele não fique fechado só nesse livro. A ideia é que ele abra para muitas outras coisas. A gente espera que isso aconteça, que outras pessoas escrevam. A gente espera. Eu espero receber e-mail. Ah, escrevi um texto baseado em Eldorado, acho que ficou bacana, assim. Eu quero ver isso. Eu acho que vai ser legal. E esse é um incentivo que a gente faz, inclusive, pela internet, né? A gente tem a página de Eldorado, que as pessoas são incentivadas a escrever nela mesmo, né? No Facebook e tem o site, né? O Factoria, lá, Na parte... No final do livro tem o endereço... No começo também. lafactoria.com.br que é o endereço onde vai se reunir, assim, todo o trabalho que vocês contem pra gente. Que vocês não precisam nem contar. Eu vou ficar estupidamente feliz se alguém contar pra mim, mas não precisa fazer nem isso. A única coisa que tem que fazer é citar que o trabalho é derivado de Crônicas de Eldorado, de Cochise César, Bárbara Rocha, Filipe Macedo. Isso, da minha participação nessa história toda, que eu posso dizer é que, apesar de eu constar no livro, meu nome constar com apenas uma crônica, que se passa lá dentro, mas que é uma crônica bem legal, um dos meus personagens mais... que eu mais gostei de ter criado, né, o pequeno baixinho nipônico, igual você descreveu, que é legal, é uma história que faz uma crítica com relação ao fanatismo religioso também, então, sem bater direto na cara de ninguém, mas para levar a reflexão, como eu disse para alguém agora há pouco, minha mãe ficou horrorizada com essa crônica que ela leu, mas a ideia principal é trazer sempre a reflexão, sempre, e buscar... fazer com que o leitor construa em cima disso. E que ele pegue esse cenário, esses personagens, essa história, esse clima, para fazer algo tão denso quanto é o material desse livro. Que é algo, assim, não é o tipo de coisa que você senta e lê, assim, tipo, feliz numa porrada só. É algo a ser mastigado. É algo a ser muito bem mastigado. É essa que é a ideia desse livro. Não é algo suave e nem pretende ser. A ideia é pessoas mastiguem bem antes de engolir. Sim, isso. Mastiguem bem antes de engolir, exatamente. Não é 50 tons de cinza. Uma das dicotomias mais legais de Eldorado é que Eldorado tem esse nome principalmente com os desejos das pessoas de uma vida melhor. As pessoas vão para Eldorado em busca de uma vida melhor. Assim como vão, por exemplo, para Nova Serrana, que tem problemas sociais gigantescos. Assim como foram para Pará de Minas, quando a 262 foi duplicada. Assim como vão para Altamira, onde está sendo construído o Belo Monte. Assim como vieram para a América. Assim como vem a Divinópolis nos últimos anos em uma escala constante. Isso torna esses lugares piores. Nova Serrana é um lugar pior por causa do crescimento populacional muito rápido. Pará de Minas se tornou um lugar pior depois da duplicação. Altamira vai se tornar um lugar, está se tornando um lugar pior por causa de Belo Monte. Assim como, por exemplo, Betim, esse afluxo, a corrida do ouro, seja ouro físico ou não, desestrutura as cidades e cria cenários, na realidade, um pouco menos extremos do que Eldorado, mas ainda assim muito, muito similares. A realidade, em parte, está aí, mas o objetivo do livro não é a realidade, é a gente olhar assim, com um pouco mais de sinceridade para a besta que tem dentro da gente. A gente tem um potencial muito grande para fazer merda e... esse mesmo potencial de fazer merda é o que nos permite construir coisas gloriosas e maravilhosas. Apesar de tendencialmente ser a merda. Basicamente é isso. Basicamente é isso. Basicamente é isso.